Bem-vindo a Summoner's Rift. Para a liberação das tropas. Killing spree.
Inesgotável. Thank you.
Azul derrotou o dragão. A equipe azul foi destruída. Killing spree. Double kill para a equipe vermelha. Thank you.
matou o dragão. Thank you.
derrotou o dragão. A equipe vermelha derrotou o Barão Nashor. Ah!
travisato. Foi destruída. A torre tem que ter medo da sua destruição.